Bota Fora BS! Descontos de até 60%. Toda loja em 12 vezes, sem juros. Confira o valor da parcela. Jogo Artex Percal, 180 fios, R$10,90. Cortina com bandu, só R$13,30. Faqueiro Tramontina, 24 peças, R$13,70. Kit para banheiro com 6 peças, R$5,50. Toalha de banho Carsen, R$1,25. Colcha Matelassi Altenburg, R$7,99. Colchão, molas ensacadas, 3 anos de garantia, R$89,90. BS, a menor parcela. Yeah.